Já de volta com a sua revista eletrônica e agora no quadro Orgulho de Ser Amazônida, vamos conhecer um gaúcho que se considera amazonense e está há cerca de 22 anos em Manaus. Estou falando de José Fontoura. Ele deixou a profissão de publicitário e encontrou um novo propósito para a sua vida como artesão. Vamos conferir. Eu sou José Carlos Fontoura, sou gaúcho de sangue, mas já estou no Amazonas há uns 23 anos, sou apaixonado por isso aqui, não volto para Porto Alegre nem para visitar. Começando aqui, eu já me acostumei com o clima, me sinto muito bem e principalmente agora, que eu sempre trabalhei com arte, eu era vitrinista, eu fui publicitário, trabalhei em agência de propaganda aqui. Trabalhei em loja de fazendo decoração, vitrine. E como o mercado meio que se fechou, talvez por causa da minha idade e minha saúde que não está lá muito bem, eu me entreguei ao artesanato, coisa que eu sempre tive queda. Há uns 10 anos atrás que eu comecei a passar tempo e comecei a ser inspirado assim, com os objetos que eu via jogados no chão, na rua, que eu catava e montava e aquilo ali era... ficava ao gosto da minha família, dos meus parentes, gostavam. E eu não sabia vender. O pessoal achava bonita as peças, então leva para você. Eu dava, sentia mais prazer em dar do que vender. O intuito das plantas artificiais é que elas são colocadas dentro de vasos de cerâmica, com a probabilidade da dona da casa tirar, que eu não posso vender o vasinho vazio. Então eu agreguei plantas artificiais, que é para a dona da casa botar na cozinha, na área de serviço, tirar e colocar uma planta natural. O meu trabalho mudou muito, evoluiu muito. Eu fazia peças muito, muito insignificantes e que realmente eu mesmo achava que não tinha muito valor. Mas aquilo ali valeu porque me fez abrir os olhos. Sabe como é que é a criatividade? Quanto mais tu trabalha com a cabeça, mais a criatividade é aflorada, né? A palavra é essa, eu sou apaixonado por Manaus, pela Amazônia, desde que eu completei 18 anos que eu ia para o quartel, que o meu sonho era servir na Amazônia. E de lá para cá, não sei se foi alguma coisa espiritual que me trouxe para cá, que é aqui que eu fiz a minha família. Conheci minha mulher, tenho meu filho, a família da minha mulher também me adora, gosto muito de todo mundo, praticamente minha família é aqui. E as oportunidades profissionais realmente surgiram aqui. Tanto estou satisfeito com o nosso trabalho, com a repercussão que está dando aí fora, como outras inspirações que eu tenho, que depois, daqui a uns 2 meses, eu acho que eu vou botar em prática, que eu vou trabalhar com barcos em miniatura. Sou José Carlos Fontoura, eu sou artesão e tenho muito orgulho de ser amazônita. Para você que quiser rever a história, é só acessar youtube.com/canalamazonsite que você vai encontrar o nosso quadro Orgulho de Ser Amazônida. A sua revista eletrônica vai para um rápido intervalo e volta já já.